Eu acho que o time mês também caixa. Eu não consigo quitar ainda porque tem que esperar começar. Tantinho de gente que tem. Mano, acho que tá todo mundo solo, velho. Tá todo mundo solo do lobby. Só tem 11 pessoas e eu acho que tá tudo solo. É tipo assim, o máximo que a pessoa pode ter na partida solo. Nesse jogo. Mais próximo. Mano, que irado, parece que eu realmente tô jogando solo nesse jogo. Nossa, como que isso aqui fosse real? Olha aí, parece que eu tô jogando solo, velho. Já matei um. Nossa. Uma coisa que se Apex tivesse solo, se Apex tivesse solo, acho que eu paguei jogando. E que esse jogo tivesse tudo, porque ele não tem solo. Tô ligado que um monte de habilidade tem que ter teammate pra funcionar, mas. Tinha que dar pra mudar, essa fala com solo, velho. Fala com solo. Não é tão difícil. Realmente não é. Não é. Mano, olha isso, no solo os caras não tem nem chance contra mim no solo. Olha isso aqui. O cara já tá correndo em mim. Matei. Postar skin no YouTube. Olha, esse cara é inimigo daquele outro também. Mano, essa é a coisa mais irada que eu já vi nesse jogo. Ultimate, todo mundo crashou. Ficou um, meu Deus do céu, velho. Ah, mano, eu vou morrer, não quero morrer pra esse cara não. O grappler funciona agora, por favor. Essa é a partida que eu não quero morrer assim, velho. Tô solo, mano. Não quero morrer de besta por intrometido numa solo. Se ele me seguir até aqui, ele morre. Esses caras são teammates, esses aqui foram cagados, ó. Esses aqui caíram juntos. Thank you.
momento que eu vou parar pra abrir a caixa pra ver se alguém. Quem foi que me tirou? Parece aí. Quem foi? Não aparecendo. Mano, o cara realmente me deu um tiro e saiu fora. Cadê todo mundo pra acabar logo essa partida? Essa aqui é uma das partidas que meu grappler não tá funcionando. Olha aí o grappler. O grappler. O grappler. Please hit mesmo. Actually, please hit. Because there's a mortar cap time in some matches for some reason. Eu vou, isso aqui eu vou postar assim no YouTube. Essa partida aqui é basicamente uma solo. Postar é uma partida mais próxima de uma partida solo que você vai ter nesse jogo. Que realmente é a partida mais próxima de solo que uma garaca solo. Outra. Meu Deus, mano. Sem querer que quebrei a droga do telhado. Aqui, não, ele pegou aqui mesmo. Metade do time restante. Vixe, tem mais esses caras aqui. Acho que tem uns caras aqui que não estão solo, uns cagando. Olha esse cara, não só pro. Três pessoas vivas, eu acho. Clássico Bakugou. Demais, amigão. Você foge nem a pau do garaca. Pega os itens, vai. Pega os itens. Isso. Ah, seu inútil, você tá me vendo? Tá bom, viu? Pega aí. Tá, tem alguém que tá duo, não gostei. É, essa Togo e essa Mount Lady tão duo. Plus Ultra, cara! Tô jogando solo é duo aqui. Meu Deus, eu jogo demais jogar, cara. Spanquei essa dupla sem dó. Último time inimigo.
Ah, mano, mentira que vocês estão de time mesmo, velho. Esses caras aqui estão duro de verdade, velho. Que droga. Quase, tô com os últimos caras. Uma droga que eles são duro, de verdade. Mano, ele não morre, cara. Bakugou, tô bem ali. Cara, como que tu já se curou todinho, mano? Medo pra caramba, esses caras não são ruins não. São mais ou menos. Maluco, quantos vídeos tu tem, cara? Mano, quanto de vida que esse Deco tem, cara? Não tem o Deco. Ah, cara, tu tem plus ultra, mano. Meu Deus. Tô trarradando demais essa partida. Nunca trarradei tanto. Acho que nem na ranked que eu trarrado tanto assim. Que eu tô solo mesmo. Gastou plus ultra dele, graças a Deus. Eu sou bom demais, não dá, velho. Meu Deus do céu, peguei 8 kills. Eu solei o lobby todo dia, literalmente o lobby todo. Tinha 11 pessoas, matei 8. Obrigado.